anything online. I got my apartment online. We never had to meet anybody like from the agency. Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal. Nós somos cidadãos do terceiro mundo e nesse canal a gente faz reações sobre o primeiro mundo. Nesse vídeo a gente vai reagir a 9 coisas que me chocaram morando na Finlândia. Então pedimos que por favor você considere se inscrever, ative as notificações e também deixe mais sugestões lá no nosso Instagram. E agora vamos para a reação. Hey, tervetuloa kaikki. Just kidding. My name is Kat Rivers and welcome to my channel. If this is the first time you're coming here, don't be shy and go ahead and click the subscribe button. I make videos about my life in Finland and cultural differences with America. In this video today, I'm actually going to be sharing 10 things, good, bad, weird, that shocked me in the time that I've been living here. Okay, let's get to it. So the first thing that shocked me, and I'm gonna put this in the very good category, but also weird category, it's showers. So showers here in Finland, amazingly, you just have a shower head and then there's like no walls to separate the shower from the rest of the bathroom. So once you actually go into the bathroom, you might have your toilet, your washing machine, you know, that space where you walk around in the bathroom. Well, that is all connected to the shower. So if you're showering, water will just go everywhere. So the... Mas eu sinceramente acho isso incrível, porque aqui a gente tem um box e sinceramente a gente gasta muito tempo lavando esse box e a minha vontade era de tirar e não ter nada ali. Eu acho que seria tão mais prático, né? Novamente, né? Finlandeses, praticidade, eu amo isso. Second thing that was pretty shocking and surprising is the fact that I have not needed to have a car here. So I'm very used in America to using a car every day to do everything. Go to work, go to the supermarket, run any errands, whatever. Like, just the thought of having to take a bicycle anywhere. I don't think that's even possible where I'm from in Panama. Like, we don't have bike lanes, so, you know. Okay, the third thing that was kind of shocking and surprising at the same time is like, people here literally don't give a shit what you wear. Like, if you're a doctor or a nurse or a teacher or, you know, whatever, it really doesn't matter what industry you're in, unless you're a politician, like, I have seen people in every type of like profession with super colorful hair, piercings, even tattoos on their face, necks, whatever, and nobody gives a shit. And that is awesome. Bom, eu posso imaginar isso, até porque a Finlândia é um dos países onde existem mais bandas de heavy metal. Então acredito que eles estejam tão habituados de ver as pessoas vestidas de maneiras diferentes que eu não duvido que realmente eles não deem a mínima importância para esse tipo de coisa. Eu acho isso fantástico. Eu também acho incrível porque mostra muito sobre o caráter deles, né? Um povo que não julga o outro, eles não se importam com essas coisas. O que importa mesmo é a sua essência e eu acho isso uma coisa tão linda. Nossa, meu Deus. Because who cares, you know? If you want to go in pajamas to work, sure, why not? So another cool thing I learned or discovered or noticed here in Finland has been just like any kind of bureaucratic process. Anything you need to do, you can basically do 80% of anything online. I got my apartment online. We never had to meet anybody like from the agency. They just said, oh, this house is available, go see it. We went to see it without anybody. And then we just said online, yes, we wanted. We paid money into an account and then we went to pick up the keys at some like pickup point. And like, so the next one is recycling. I'm guessing most people that watch YouTube probably know about the existence of recycling and maybe have attempted at some point in their life to recycle things. But here, oh my God, it is next level. I have upped my recycling game so much. Like, you know, you've got the cardboard, you've got the tin cans, and then
you've also got like the plastic bottles, which is separate from the bottles, and then you've got the bio, and then, you know, the burnable kind of waste. There's so many different kind of categories, and I just, it makes me feel so much better about what I'm consuming. I don't know, and it's very, very easy to recycle here. It's like, so this next one, number 7. O que eu acho incrível é como eles levam realmente a sério isso. Teve um outro país que a gente reagiu, eu não lembro se foi a Finlândia, mas também falava sobre essa questão da reciclagem. E pra gente isso realmente é um outro mundo, porque aqui no nosso país a gente não tem isso de reciclar. Não é uma coisa que o governo, a administração pública promove isso. Então, tudo é misturado mesmo. E eu não sei por que a gente não adota isso. Acho que seria... Não sei se seria um gasto tão grande. Eu realmente não sei. Assim como a questão da internet. Como é dito que lá na Finlândia, 80% tudo é resolvido online. Eu não sei por que a gente também não adota isso, né? São pontos que eu acho que se a gente se inspirasse num país como a Finlândia, a gente ia melhorar muito a nossa qualidade de vida. Pelo que eu sei, alguns lugares específicos em nosso país, há uma preocupação com a reciclagem. Aqui, no lugar onde a gente mora, que é aqui no Rio de Janeiro, não há essa preocupação. Mas eu sei que existem outros estados do nosso país que têm essa preocupação, mas não é uma coisa relevante. Talvez se fosse, a gente teria mais conhecimento sobre isso. Então, isso realmente é algo que para o meio ambiente é extremamente importante. Seven is, I know, it's just a tiny little thing, but I find it so weird. Here in Finland, people drink so much milk. Like, okay, first of all, for me personally, I don't know, maybe like this is an American thing, but I didn't see it in Spain either. It was kind of weird. People, like usually, especially grown-ups, don't drink milk, like a glass of milk. Maybe I've seen people like drinking milk in the morning, perhaps once in a blue moon, but they'll drink milk here at lunch and dinner with their meal instead of water or juice or tea, like milk, straight up cow's milk, and it's super weird. So number 8. And this one is more like realizing the level of my ignorance. So Panama, just to paint a picture, is always between 30 and 32 degrees Celsius and very high humidity. The sun rises at 6, the sun goes out around 6:30 every single day. You know, it's a very stable weather and it's very warm. Hot. It's not warm, it's hot. So for me, a hoodie was already kind of like a jacket. I would put it in the category of a jacket, but when I came here after going through winter and autumn and spring and summer, I have come to know that there are so many different kinds of jackets and for so many different types of purposes and types of weather. And you know, that's something that I never even thought about. I thought like, okay, if it's winter, you just throw on like a big jacket and that's it. No. No. And like, I've had to get like windproof jacket, waterproof jacket, winter jacket, super winter jacket. You know, like if you have like wet snow, winter jacket is different from the dry snow winter jacket because, you know, the needs are different. And if you're biking, your jacket needs to be different than if you're just walking and going by bus or whatever. Okay, so the next one... Isso é interessante porque a gente vive no Brasil, um país tropical, e eu imagino que quando a gente for para lá vai ser uma coisa totalmente nova, né? Porque a gente não tem o hábito nenhum de usar essas roupas de frio. E até porque as roupas de frio que a gente usa aqui nem deve ser considerada roupa de frio lá, né? This is almost the last one, second to last, is price of water. Water is hella expensive here. So you don't really need to buy water because the tap water is completely safe and it tastes wonderful. But if you're out and about and you don't have access to a tap, then you have to buy a bottle of water. It's about the same price as the soda, which I didn't understand, but that was pretty shocking. Aqui a água também é bem cara. Walked in through the airport
And I went to the first shop, like the closest shop to the house for the first time, just to buy a few things. And I was thirsty and I'm like, I want to buy a bottle of water. I'm like, what? What? It was almost the same price as the airport, which was already kind of expensive because it was like €3 for a bottle of water. But then the supermarket has it at two and I'm like, what? What? But you know, that actually kind of forces you to always think about like carrying your own water anyway. So, you know, that also helps. So last but not least, this one was a pretty big shock for me. And it's that nobody lives with their parents. I mean, like, it is so easy to become independent from your parents here. It's ridiculous. Like, people go to college and they'll already get their own student apartment or whatever, like, since they're 18 or 19 back in Panama and in a lot of countries in Central America. And I think now in the US, it's becoming more and more frequent due to the prices of rent and housing and stuff like that, that you just stay with your parents for as long as you can. Like, as long as it's physically possible. Of course, when I was a teenager, I used to say, oh yeah, when I'm 18, I'm gonna go, and I'm gonna have my own apartment, I'm gonna be independent, independent woman, you know, power me, boo, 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 do whatever I want. So that's like a very big difference, I think. My partner, it's him, and he has 5 other siblings, of which one lives with his parents and everybody else is out. So, you know. Okay, I think that's all. Those were 10 different things that shocked or surprised me in the last few months that I've been living here. In Finland, of course, I have noticed many other things, like little things and big things, but I didn't want to make this video like 3,000 hours long. Caramba! Eu estou chocada, especialmente com esse último fato da questão de independência. Porque a impressão que eu tenho é que a Finlândia é um pequeno paraíso que está protegido de muitas coisas ruins que estão acontecendo pelo mundo afora. Porque é incrível isso. Você vê que coisas que a gente tem aqui, uma extrema dificuldade, para eles é visto como algo normal, algo do dia a dia. Como essa questão da independência. Isso é fascinante, realmente é um país que merece um olhar especial para a gente avaliar e ver como a gente pode melhorar nossa própria vida, nosso próprio país, porque é uma coisa de outro mundo que acontece ali. É, eu acho fantástico essa possibilidade de você, numa fase adulta, você ter condições de morar sozinho, né? Essa questão das moradias estarem muito caras e muitas vezes isso vem acompanhado pelo fato de a pessoa não ter condições financeiras de poder morar sozinho. Em nosso país isso acontece muito e cada dia mais é mais difícil das pessoas terem sua independência e morarem só. Mas todas as outras coisas aqui, existe uma questão também cultural, que é em relação ao chuveiro, né? O fato de você poder sair do jeito que você quiser aqui onde... É maravilhoso. Não, isso é incrível. Aqui em nosso país, no Rio de Janeiro, as pessoas têm uma tendência a ser um pouco conservadoras. Mas em outro local, que é em São Paulo, as pessoas, elas também não se importam tanto com a forma como você vai se vestir. Então existe esse fator cultural. Mas existe outras coisas aqui, por exemplo, a questão da água ser cara lá, né? Em nosso país, em alguns lugares aqui, a água também não é tão acessível. Então a gente tem algumas coisas aqui que são um pouco parecidas, mas no geral não é incomparável como a Finlândia é um país tão diferente, tão único, e essa é uma das coisas que fazem ser um país tão especial. Sem dúvidas, mas essa foi a reação desse vídeo, então se você gostou, aproveita para se inscrever, ative as notificações e também faça mais sugestões lá no nosso Instagram. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo e a gente se vê na próxima reação.